O Tribunal de Justiça do Estado do Mato Grosso, TJMT, anuncia a abertura de um novo concurso público, com o objetivo de preencher 22 vagas e formar cadastro-reserva para cargos de nível médio e superior. A prova objetiva está prevista para o dia 15 de dezembro de 2024 e consistirá em questões de conhecimentos básicos e específicos.